Agipac. Quem ganha é a Bahia, quem ganha é o Brasil, quem ganha é a Suburbana, quem ganha também são os pais e famílias. Nós estamos aqui com a turma 3, os agentes de proteção crianças e adolescentes aqui da Agipac Salvador Bahia, Paripe. Aí estamos formando 2019. Esses homens irão preparar o seu filho, a sua filha, a ser um homem de bem no futuro. Esses homens irão dar caminho aos jovens. E no meio deles só temos uma mulher. Parabéns para ela. E aí está cada um dos agentes formando 2019 da AGPAC para mim. Assim podemos mudar o Brasil. Aos novos!